Salve, salve, família! Seja mais uma vez bem-vindo aqui ao nosso canal Marcelo Mais Marcos. Mais um vídeo bacana aqui para vocês. E hoje nós estamos aqui num lugar paradisíaco, lindo demais. Eu vou mostrar um pouco mais para vocês, que é conhecido como a Praia dos Padres. Está localizado aqui em Guarapari, no Espírito Santo. No vídeo de hoje nós vamos trazer para vocês um assunto interessante, que é sobre a montagem de barraca de camping. E especificamente, vou mostrar para vocês, é essa barraca aqui, ó. A Gepardo Jungle 5, 1200 mm. Essa barraca está emprestada comigo, minha irmã, meu cunhado me emprestaram essa barraca para a gente incluir ela aqui no nosso rolês. Em breve nós vamos ter vídeos nos rolês bacanas aqui no nosso canal com essa barraca. E hoje eu vou mostrar para vocês como montar essa barraca. Muitos aí, assim como eu, iniciante, podem ter dúvidas como montar uma barraca de camping. O método para montar essa barraca vale para várias outras barracas, seguindo o estilo dessa barraca Inglu, né? É claro que tem barracas diferentes com outros estilos de montagem, mas eu vou mostrar para vocês essa barraca aqui. Essa barraca Jungle 5200 quer dizer que ela é com capacidade para 5 pessoas e a resistência de 1200 mm de chuva. Se de fato ela resiste a esses 1200 mm de chuva, eu não sei. Nós não testamos ainda, não testei ela em ambiente, em condições de intempéries, em condições de chuvas fortes, né? Mas ela tem a capacidade para 5 pessoas e, na verdade, quando vocês verem ela montada, vocês vão ver que ela é uma mansão. Então dá para levar de boa no rolê e abrigar até 5 pessoas nessa barraca confortavelmente. Obviamente que uma pessoa sozinha ou 2 pessoas, um casal, fica mais confortável ainda, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui o que compõe a montagem dessa barraca, os itens que vem nela, e depois nós vamos iniciar a montagem. Bora lá? Vamos começar então? Bora lá! Bom, aqui tá a sacola da Jungle Gepardo. E vamos abrir ela aqui e vocês vão ver o que compõe essa barraca. Lembrando que essa barraca aqui é usada, ela tá emprestada comigo aqui, é do meu cunhado e da minha irmã. Então vamos começar a desmontar ela aqui e tirar da sacola para vocês verem o que compõe essa barraca. Um pacote grande aqui, que vem as hastes de montagem dela. Um pacote menorzinho aqui, eu vou abrir já para vocês verem, que vem os grampos de fixação da barraca no solo, no chão, tá? Aqui ela tem essa capa, que vai ser a capa de cobertura dela. Nós vamos abrir ela depois. E aqui a barraca propriamente. A sacola dela, vamos reservar aqui para não perder. Aqui então, tá a barraca. Vamos abrir ela aqui no chão. É a parte preta que fica no chão. Como vocês podem ver, é uma barraca camuflada, que é excelente aí para campings, onde você queira ficar mais escondidinho, sem aparecer tanto, né? É uma barraca camuflada. E o bom e o bacana dessa barraca é que ela tem 2 portas acesso à barraca, né? Então nós estamos aqui, ó, montando ela no chão. Ela vai ficar toda aberta e esticada do jeito que está aqui, ó. Certo? Então desse jeito aí a barraca está pronta para iniciar a montagem. Eu vou fazer melhor, vou virar ela já de uma vez, para ela ficar com a parte de entrada virada para a praia, para ficar um visual mais bacana para vocês. Ó, tenho certeza que vocês vão gostar mais desse visual. Vamos iniciar a montagem dela então e vou apresentar mais alguns itens para vocês. Pessoal, então nessa sacolinha aqui, ó, vem as hastes de montagem. E vocês vão ver agora como montar essas hastes e como fixar elas na barraca para erguer a estrutura da barraca. Ó, já está organizada aqui, ó, 2 grupos de hastes grandes, tá? Que é o que realmente vai fazer a estrutura da barraca. Então ela vai cruzar a barraca de um lado até o outro e daquele lado até esse lado de cá. E é essa estrutura que vai dar a sustentação da nossa barraca. Esse grupo aqui de hastes, eles vão servir para montar depois aquela parte ali que é a cobertura da barraca, que vai proteger contra a chuva, e ao mesmo tempo ele vai montar aqui tipo uma varandinha na entrada da barraca, o que dá um charme bacana, dá um visual especial na sua barraca de camping.
certo? Então vamos começar a montagem aqui dessas hastes aqui. E vocês vão ver como que monta essas hastes agora. Como podem ver, essas hastes, elas vêm com elástico interno, já de propósito, para poder elas mesmo ir ganhando forma e se encaixando. Então não tem como errar, ó. Encaixou e elas vão ficando compridona desse jeito mesmo. No final a gente vai ver que tudo vai dar certo, ó. Então esse lado está pronto, vamos colocar ele já na posição aqui, ó, de montagem do lado de cá, certo? Então, ó, aquele lado de lá vai atravessar a barraca toda até chegar aqui. E nós vamos montar outra haste que vai atravessar a barraca toda até chegar aqui, formando um X no meio da barraca. Bora lá! Vamos montar esse outro grupo aqui de hastes. Vamos levar ela para o outro lado da barraca. O lado de cá. Então a haste já está lá, ó. Certo? Agora nós vamos começar a atravessar a haste aqui na barraca. Tá vendo esses ganchinhos aqui, ó? Esses ganchos aqui é onde vão entrar a haste. Vindo mais para frente aqui, ó, ela tem aqui uma casa na costura, aonde a haste vai entrar nela também e atravessar para o outro lado. Certo? Vamos começar então aqui e eu mostro para vocês. Vai atravessando, vai montando, que ela vai dar certinho no final. Vocês vão ver como que vai ficar bonito e interessante a montagem dessa barraca, que é bem fácil. Ó, tá atravessando aqui. Vou tirar o coturno aqui, porque como eu tô sozinho, eu preciso subir na barraca. Então tirei o coturno aqui para a gente conseguir subir na barraca e não estragar a barraca. Então chegamos aqui, atravessamos o meio da barraca, ó. Essa cordinha fica exatamente em cima da barraca, é onde vai cruzar o outro X da barraca e vai passar por aqui, ó, e vai entrar aqui na outra casa para vazar para o outro lado, ó. Certo? E vamos embora. Já tem outros ganchos do outro lado para receber ela. Ó, os outros ganchos estão aqui. Pessoal, como eu tô sozinho, as imagens aqui não sei se vão ficar tão boas, mas espero que fique. Eu tô segurando a câmera com o joelho. Mas a gente se vira aqui para conseguir fazer isso dar um resultado bacana para vocês. Aqui no final aqui, ó, da haste, tem um furo. Esse gancho aqui, ó, esse grampo, vai encaixar exatamente embaixo do furo. Ó, desse jeito aqui, ó. Encaixou. E é isso, vamos continuar trazendo a haste para lá, ó. Ela tá aqui. Vamos continuar levando ela para lá. Vai atravessar até chegar do lado de cá, ó. Então ela vai fazer exatamente um X. E nós vamos encaixar ela aqui e as pontas laterais ficam esperando, que é a partir de lá que nós vamos suspender a estrutura da barraca. Parece difícil, pessoal, mas não é, porque eu tô sozinho aqui. Se a gente tem outra pessoa junto para ajudar a montar ou filmar alguma coisa, fica bem mais prático. Mas temos que fazer sozinho também, né? E com esse paraíso aqui, gente, ó, não dá vontade nem de ter pressa de montar, porque aqui é lindo demais, gente, ó. Para quem não conhece, aqui é um bosque todo arborizado. Quando eu cheguei aqui, tinha uma árvore linda por aqui. E lá ao fundo é a praia. É a Praia dos Padres. Aqui é um lugar fantástico. E não dá vontade de ir embora. E o bom é que esse canto de cá, ó,
É todo tranquilo, muito sereno. Então, ao invés da gente ter pressa, vamos aproveitar e curtir esse ambiente aqui também da Praia dos Patos. Vamos continuar a montagem, montando essa arte. Vamos continuar. Ó, atravessou aqui também. Ó o X aqui no meio, ó. Já tem duas cordinhas esperando para quando a barraca estiver montada, fazer a amarração dele lá em cima. Então vamos embora. Atravessando. Vamos atravessar ele pelo outro lado, onde tem a outra casa costurada aqui, ó. Então, são essas partes aqui, tanto os ganchos quanto essa costura, é que vão manter a estrutura da barraca sustentada. E é isso aí, ó. Às vezes, pessoal, dá uma emboladinha assim, ó, mas só desembolar e continuar montando. Ó, não dá erro não, ó. Embolou um pouco, vem puxando. Ó. Passou. O que que acontece? Como a barraca é uma barraca já usada, o elástico que mantém essas hastes já está um pouco desgastado. Então ele fica um pouco folgado, mas só vem puxando aqui, ó, que vai dar de boa, ó. Já dá pra gente começar a levantar a estrutura da barraca. Ó, só de ir puxando, ela já vai montando a estrutura. Ó. Não se preocupe que no final tudo dá certo. Ó, um lado foi e agora vamos pro outro lado. Parece que não tá dando certo, mas tá dando certo, ó. Vem puxando. No primeiro momento encaixamos essas hastes aqui, esses pininhos debaixo da haste. Agora tínhamos encaixado de cá também. E aí, para terminar a sustentação, esticamos a barraca e montamos, encaixamos de cá. Então, se a gente der uma distanciada aqui, ó, a gente vai ver que já está ganhando forma. Então a barraca já está montada, mas ainda falta o toque final que eu vou mostrar para vocês. Olha o tamanho dessa barraca, pessoal. É bem grande, né? Agora eu vou colocar o teto. Esse teto, pessoal, que eu vou colocar, ele serve para proteger essa parte aqui de ventilação. Antes de colocar o teto, ó, tem que amarrar aqui, ó, fixar aqui a parte do X da barraca. A parte do X aqui de cima da barraca está amarrado entre as duas hastes e a barraca está montada. Agora nós vamos colocar o teto, que é essa parte aqui, ó. O teto, pessoal, tem um detalhe interessante, que a gente vai olhar que ele tem uma janela de um lado e outra janela do outro. Então essa janela de um lado e do outro vai ficar justamente nessa posição da barraca, certo? Então quando você estiver montando ela, tem a parte da frente, a parte de trás, essa parte da janela do teto fica na vertical. Então vamos lá, já está na posição certa, vamos esticar aqui em cima da barraca. Ó, perfeito, hein, pessoal, ó, já está na posição. Vou mostrar para vocês aqui como ficou. A parte de ventilação, que é essa daqui, ó, tá do lado de cá. E a outra ventilação do lado de cá. Nós vamos para uma parte importante, que é fixar as hastes aqui, ó, nesses ilhéus aqui da barraca. Se der um vento forte ou algo assim, a barraca seja presa no chão. Não voe, né, com o vento, né? Seria colocar em cada ilhéu desse aqui um grampo desse. Eu não vou fixar totalmente porque é só demonstrativo. Mas basicamente seria isso aqui, ó. Botar um num canto,
Outro no outro. Ó. Teria que fixar mais, tá, gente? Até o fundo, para dar uma segurança maior. Mas a gente não vai pernoitar aqui hoje. Então a ideia é só mostrar. E mais um aqui. Então colocamos 4 grampos. Tem essa haste aqui, ó, que foi aquela que eu mostrei para vocês no início. Esse menor é que vai dar a estrutura aqui da nossa varanda ou do nosso teto da barraca. Vamos colocar ele. Tá esticado. A montagem é o mesmo jeito de montagem dos dois maiores, ó. Nesse caso ele vai atravessar daqui para lá, certo? Vou tentar mostrar para vocês aqui, ó. Suspendeu, entrou aqui. Notem, eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó, tem uma casinha aqui para receber ele, um chanfro aqui para receber ele, uma costura aberta. Colocou aqui nessa costura, vamos pro outro lado. Chegou do outro lado, a mesma coisa. Ó, do lado de cá também tem a costura. Então ela tá atravessando a barraca aqui, ó, até o lado de lá, certo? Oh, voou tudo. Pessoal, para evitar que voe o teto enquanto tá montando, igual vocês viram ali voando, tem um macetezinho que eu esqueci, ó. Você vai montando e já vai fixando aqui, ó. Coloca aqui, ó, de baixo, enquanto não fixou a barraca ainda. Porque evita do teto voar aqui, ó. Vamos colocar aqui também. E aí sim, ó. Vamos fixar o de cá também. Olha como já tá ficando bonito. É isso, pessoal, ó. Aqui então ela forma uma varandinha na barraca. Virando para cá, ó, teria essas cordinhas aqui para amarrar. Nós não vamos amarrar porque a gente já vai desmontar. Teria outra cordinha aqui para amarrar, ó, também. A barraca tá montada e vamos mostrar para vocês na parte de dentro. Como eu falei, ela tem porta do lado de cá e tem porta do lado de cá também. A porta dela vai abrir aqui. Abriu. Então, pessoal, esse é o espaço interno da barraca, uma estrutura bem bacana, confortável, dá para botar um colchão aqui bacana, dá para organizar ali o material de camping, com a ventilação lateral, como eu mostrei para vocês, ó, muito bonita a barraca, dá para prender a porta aqui, ó, vou mostrar para vocês, ó. Tive que deixar a câmera aqui no chão para conseguir filmar. Mas se você enrolar direitinho aqui, ela fica bonita também. E olha o visual, pessoal, daqui de dentro, olha. Bem ventilado, ó. E a varanda aqui é o mar. Olha que varanda linda. Do lado de cá também tem outra porta. Então se você quiser ventilar mais a barraca ainda, onde você estiver acampado, ó, tiver muito calor. Ó. Abrimos aqui e estamos aqui, pessoal, olha aí, ó. Então, ó, dá para enrolar direitinho também a portinha do lado de cá. Tem aqui em cima, ó, um suporte de corda para pendurar a lanterna, pendurar algum item aqui que tenha necessidade. Do lado de cá também tem suporte para colocar uma escova de cabelo, uma escova de dente, um item pessoal. E tá montada a nossa barraca Jungle, 1200 mm com capacidade para 5 pessoas. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. I want
want to be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Estamos encerrando mais esse vídeo aqui no nosso canal. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse conteúdo. A montagem da barraca Jungle, 5 pessoas, 1200 mm. E que essa paisagem fantástica aqui desse bosque do Praia dos Padres possa inspirar a gente aí em breve para um rolê e inaugurar essa barraca no camping bacana para vocês. Quem sabe a gente não estreia por aqui mesmo na Praia dos Padres para compartilhar com vocês essa experiência. Quem sabe? Deixe aqui nos comentários o que vocês acham, tá bom? Vamos embora para o próximo vídeo. Um abraço, fui! Valeu!